Muitas coisas enganosas, e uma delas é a religião deles. Eles têm nos ensinado, têm ensinado a nossos pais, e nossos pais nos ensinado, transmitindo de geração a geração seus enganos. Mas o Deus de Abraão, Isaac e Jacó despertou e traçou um novo plano para todos aqueles que estão atentando para ele, para o caminho dele. E ele está instruindo, e ele está abrindo os olhos, e ele está dando entendimento para que todos os homens e todas as pessoas possam ter entendimento e possam saber que todos esses anos que nós vivemos e estivemos mergulhados no engano, mas agora o Deus de Abraão, Isaac e Jacó, por misericórdia, nos deu o teu filho, derramou o teu sangue e traçou um caminho dentro das trevas para nós passarmos e nos livrarmos do perigo. Tchau!